2 de abril é o Dia Mundial de Conscientização sobre o Autismo e foi estabelecido em 2017 pelas Nações Unidas. Desde então, vem sendo celebrado como forma de aumentar a conscientização relacionada a todos os aspectos do transtorno do espectro do autismo, o TEA. Para celebrar a data, foi realizada uma apresentação do coral Mundo Azul, durante sessão ordinária na Assembleia Legislativa do Amapá. O coral é composto por crianças e adultos autistas, atendidos pelo Centro de Atendimento Educacional especializado à pessoa com transtorno do espectro autista, Mundo Azul, localizado em Santana. A diretora do centro, Krishna Valente, falou sobre a alegria em poder estar presente na Casa do Povo. Nós ficamos muito felizes na conversa que tivemos com os pais. Um dos convencimentos, né, que a gente usou com eles para que eles pudessem trazer as crianças é que aqui é a Casa de Leis. É daqui que vai sair, né, o que vai sair de bom para a causa, e eles precisam se fazer presentes, eles precisam se fazer representar dentro da Assembleia para que os direitos dos filhos deles eles sejam garantidos. Então, para nós foi assim um convite maravilhoso por trazer as crianças para elas se apresentarem. Elas estão se sentindo as estrelas, e elas são, mas principalmente por saber que aqui a gente vai poder garantir muitas coisas que vai ser em benefício deles, das nossas crianças. No fim da sessão, deputadas e colaboradoras soltaram balões azuis para lembrar que a conscientização e o respeito são fundamentais.